Olá, pessoal! Gente, hoje eu vou começar uma série. Eu tive uma ideia de uma série. É bem escorpiana essa série, viu? Eu vou chamar essa série de A Autópsia dos Meus Ex-senseis de Aikido. Aí me divirto. Eu acho que é mais divertido falar mal do que falar bem, sabe? É porque eu falei assim pra vocês que eu conheci, né? Uns senseis legais e tal, mas não tem muita graça falar bem, né? É mais divertido falar mal. Na verdade, é mais divertido falar de quem a gente não gosta muito, eu acho. Eu sei que é meio escorpiano, tá, isso, mas eu acho legal. É nada assim, eu tô conhecendo uns senseis legais, mas eu também não conheço, nunca tive aula com eles, né? Tô conhecendo assim, acho legal de conversar com eles e tal, mas eu não sei como é que eles são, né? Não sei como é que eles seriam se fosse meu sensei, entende? Eu só vou saber isso se eu tiver. Então, como eu não tive nenhum sensei bom, eu não tenho como falar, né, bem de um sensei de Aikido e nem de ninjutsu, nem de nada, entendeu? Que é um amigo meu, escorpiano. Outro amigo meu, escorpiano, falou: Priscila, já que você fala mal de sensei, por que você não fala bem? Eu falei: mas não tem como falar bem. Eu não tive nenhum sensei de Aikido bom, né? Legal. Né? Eu não tenho como falar, então eu vou começar hoje a autópsia dos senseis, dos meus lindos, maravilhosos, meus três ex-senseis. Eles têm que servir para alguma coisa, né? Já que eles me atrapalharam o caminho, né? Eles só me atrasaram, né, o caminho, tá? Então eu vou falar. Bom, falei que eu tive senseis horríveis, né, de Aikido, assim. É assim, até legal esse programa para vocês, sei lá, tomarem cuidado quando vocês vão escolher um sensei de Aikido, tá? É meio complicado encontrar um bom sensei de Aikido, tá? Realmente é meio complicado, não é muito fácil não, hein? É mais fácil ganhar na loteria, tá? É bem complicado, tá? Eu em 5 anos não consegui nenhum até agora. Bom, é assim. Eu vou começar com o primeiro sensei que eu tive. O primeiro sensei que eu tive foi em 2014, tá? Infelizmente, na verdade, eu peguei a indicação de uma pessoa horrorosa também, né? Um descendente de japonês. Que trabalhou comigo no lugar, né? Aqui nessa região, assim. Linda, maravilhosa e super desenvolvida. Então, e esse japonês, é descendente de japonês, ele é do ninjutsu, né? Ele é o maromba do ninjutsu. Falso, falso. Depois fiquei sabendo que ele falou mal de mim, pra todo mundo. Tá um cara falso, totalmente sem noção. E só que na época eu achava que ele era legal, tá? Ele falou que ele fazia ninjutsu e tal, e aí eu tava interessada no ninjutsu, tá, na época. E esse japa maromba do ninjutsu, da Bujinka, ele é altamente legal, ele tem um nível maravilhoso. Ele é assim, ele faz parte aí de um clube japonês, tá? Então é complicadinho esse cara, é complicadinho, falso, falso. Aí esse cara, eu perguntei pra esse cara, porque esse cara fazia ninjutsu e eu tinha interesse no ninjutsu, tá? E aí ele falou, tá, tem ninjutsu, não sei o quê, mas eu tava já começando a me interessar pelo Aikido, tá? Eu me interessei pelo Aikido, acho que em 2001, aí não sei, eu me interessei pelo Aikido, já fazia capoeira e eu nunca tinha me interessado pelo Aikido, mas aí eu comecei a me interessar pelo Aikido, tá? Acho que meu ex-marido falava muito do Aikido. Eu sempre achei que o Aikido era coisa de coxinha, tá? De gente conservadora e tal. E é mesmo, tá? E é mesmo. Só que é legal. O Aikido é legal, tá? É coisa meio de coxinha, mas ele é legal. Eu sempre achei o Aikido coisa de gente careta, sabe? Gente coxinha, gente conservadora. E é, tá? Eu não me enganei. Porque meu ex-marido, ele era quadradão, tá? Ele era meio conservador. Né? Então ele tinha um gosto assim, meio, sabe, assim, meio quadrado, né? E aí eu não tinha interesse no Aikido, mas ele falava muito do Aikido. Ele sempre quis fazer o Aikido, né? Eu sempre tive interesse no ninjutsu, tá? Mas eu comecei a me interessar pelo Aikido, assim, sabe? De leve, assim, comecei a me interessar. Eu tinha aquela ideia errada, né? Que o Aikido é de samurais na época, tá? Não é de samurais, tá? Mas eu tinha essa ideia errada, né? Eu nunca gostei de samurais, tá? Realmente, eu nunca tive uma visão boa de samurais, né? Eu sempre achei que eles eram elite, tá? Então, eu não tinha uma visão boa de samurais, tá? Então, aí, eu comecei a me interessar, e aí, esse japonês falou, ó, Priscila, ó, esse descendente japonês, o maromba do ninjutsu, falso, falso, cara falso pra caramba, né? Ele é de um clube japonês.
Aí ele virou para mim e falou assim, ah, Priscila, tem pessoa que faz o Aikido, mas não é um Aikido tradicional. Ele nem sabia o que era Aikido, tá? Esse cara, esse japonês aí, esse descendente. Ele nem sabia o que era Aikido, não sabia que linha que era. É uma linha diferente, não é uma linha tradicional, mas, é, quem sabe. Eu peguei e fui. Eu fiquei um bom tempo antes de ir para esse dojo, que seria o do da Makoto, do Shihan Larry, né? Rei Rosa. É uma linha norte-americana de Aikido, tá? Eles inventaram uns negócios lá, pegaram o Aikido e inventaram uns pastiche lá, entendeu? Mosaico, tá? E aí eles se inventaram e chamaram isso de Aikido, tá? Legal, tá? É divertido, só que não dá pra levar muito a sério, tá? Realmente, não dá. Então eu peguei e fiquei um bom tempo conversando com o sensei, tá? Eu fiz contato com esse sensei aí, né? Esse aí, é o Barbudex. O Barbudex que dá em cima de aluna, ele não tem competência pra conseguir mulher. Então ele pega e ataca as mulheres no dojo, né? É ridículo, é simplesmente ridículo, cara. O cara é ridículo. Então, ele só consegue mulher ridícula, também igual ele, né? É categoria Z, né? Quinta categoria as mulheres que ele sai. Bom, aí... Peguei, eu fiquei um tempo conversando com ele, tá? Por e-mail. Eu não conhecia ele, eu entrei no site, eu vi a cara dele, vi no que ele era formado, tal. Ele tem uma formação, né? Ele não vive do Aikido, esse cara, tá? Esse cara vive da profissão dele, que é uma outra profissão. Tradicional, uma profissão, né? Mas ele dá aula de Aikido. Eu nunca entendi por que ele dá aula, porque não tem nada a ver com Aikido, né? Se não me engano, ele veio do kickboxing. Ele falou uma vez que ele fazia kickboxing, tá? Ele não tinha nada a ver com o Aikido. Eu sempre achei que ele realmente não tem nada a ver com o Aikido, tá? Mas ele gosta do Aikido. Você percebe que ele gosta do Aikido, tá? E aí, ele pegou, fiquei um bom tempo me comunicando com ele. Ele era muito agradável. Por e-mail, ele sempre foi muito agradável, tá? Sim, sabe? Conversava bem e tal, né? Me apresentei e tal. Fiquei bons meses. Um dia eu fui no dojo dele. E, tipo, bati o olho nele assim, eu achei, não é esse cara. Cheguei antes, eu tava sentada, né? Eu conheci esse clube, já fiz matéria nesse clube. Né? Esse clube que ele dá aula, né? Que ele tem o dojo. Tinha que ter um clube japonês, tá? Que tem. E eu já tinha feito matéria com pessoas desse clube. Eu conheço o pessoal do clube, tá? Aí eu fui lá, aí a secretária falou, ó, esse aí é o professor. Eu tava sentada no sofá, ouvi ele entrar. Ele todo tipo, sabe? Com jaqueta preta, né? De couro. Ele tava achando assim, sabe? É, ele é o roqueiro. Ele se acha o roqueiro, entendeu? Eu vi, assim, vi ele passar. Falei, nossa, esse cara é professor de Aikido. Eu achei estranho, tá? Porque eu não sabia que era essa linha norte-americana e tal, tá? Eu não sabia. Pra mim, Aikido é coisa de japonês, né? Não é coisa de norte-americano. Nunca tinha ouvido falar de Steve Seagal, dessas coisas assim, sabe? Nunca tinha ouvido falar de Shihan Levy. Eu nem sabia o que era isso, entendeu? Eu achei estranho, tá? Realmente. Eu vi ele todo tipo, né? Ele ficou olhando, assim, tal. Aí eu peguei e fui. Entrei na aula. E assim, eu entrei e ele tava sozinho, tá? Quando eu cheguei antes. Me apresentei, ele ficou me olhando, tal. Uma pessoa quieta, tranquilo, eu achei ele tranquilo, assim. Inicialmente eu achei ele tranquilo, assim, sabe? Tranquilo, falava pouco. Sim, assim, achei ele tranquilo. Me recebeu muito bem, foi educado, assisti a aula. Só tinha homem, né? Só tinha homem na aula dele e eles eram meio... Ah, eles eram meio grosseiros, meio fechados, sabe? Esse grupo aí, esse grupo. É, eles eram meio estranhos, tá? Realmente eu fiquei um pouco assim, meio sem jeito, assim, né? Lá com eles. Mas bem, né? Peguei, fui... Eu achei divertida a aula, tá? Eu assisti, eu achei divertida a aula, né? Eu vi o jeito dele dar aula e tal. Eu não reparei muito nele, tá? Eu reparei mais no grupo, no lugar e tal. E aí eu peguei e pedi pra ele deixar eu fazer uma aula, tá? Eu pedi pra ele, ele deixou. Ele falou, não, você tem que vir, não sei o que, fazer aula. Aí eu peguei e fui embora, né? Eu notei que ele ficou impressionado comigo, tá? Eu acho que ele ficou, eu notei, sim, né? Mas enfim, eu peguei aí, né? Depois de um tempo eu fui fazer aula dele, eu gostei da aula dele, né? Ele tinha uma didática divertida, ele separava, eu gostei da aula dele, eu achei a aula divertida, assim, sabe? Eu gostava da aula dele, sim, né? Inicialmente eu gostava da aula dele. Ele separava, assim, as pessoas, não sei,
Eu gostava, achava divertido. Ele era bem atencioso também, sempre achei ele muito atencioso até demais, tá? Porque era uma gente gigante, eles eram grosseirões, tá? E eu acho que ele era educado. Ele sempre foi educado comigo no começo, tá? Ele era muito educado. Quieto, tranquilo, ficava na dele, tá? Eu também nunca tive muita proximidade com ele porque tinha alguma coisa nele que me incomodava e eu depois fui entender, tá? Ele realmente me incomodava e eu não gostava nem muito de cumprimentá-lo, tá? Assim, sabe? Muita proximidade física com ele, eu nunca gostei muito, tá? Então eu evitava, eu ficava distante. Inclusive eu chegava mais cedo, muitas vezes eu chegava mais cedo, tá? E ele tava sozinho, eu evitava de ficar muito perto dele, assim, sabe? Conversava normal com ele e tal, mas eu nunca imaginei que ele fosse fazer o que ele fez, tá? Realmente eu nunca imaginei, nunca me passou pela cabeça, né? Que ele faria o que ele fez. Senão eu teria me preparado. Hoje eu tenho um preparo melhor, tá? Maior. Naquela época eu não tinha. Eu não tava preparada pra ter que me defender de um sensei, né? Sei lá, vou fazer uma aula de Aikido pra me defender de assédios e tem que me defender de um sensei de Aikido, sabe? É meio estranho, né? Então eu realmente confiei nele, né? Tava, achei que era o cara do bem, né? Equilibrado e tal. Aí ele era todo assim, entendeu? Sabe? Aquele homem meio metido a conquistador, sabe? Ele ia tudo perfumado, tudo arrumado, assim, pro dojo. Ele era metido a conquistador, assim, sabe? Mas ele era um cara que você percebia que ele ficava na dele. Ele não atacava, não era de atacar, entendeu? Era um cara tranquilo. Ele era tranquilo, tá? Bom. Até fechado, uma pessoa fechada, assim, na dele, tá? Falava pouco, eu vi que ele tinha receio de falar as coisas pra mim, eu percebia isso, tá? Então, mas eu fui achando ele um cara estranho, tá? Ele era um cara estranho, cara, tinha alguma coisa nele que me incomodava, realmente, tá? Então eu não tinha muito contato com ele. Aí eu, com o tempo, fui entendendo. Quando ele me via, ele ficava estatelado, assim, sabe? Realmente ele ficava estranho. Estranho. Tanto é que teve alguns momentos no começo que eu tinha que mudar de lugar. Porque ele olhava demais, entendeu? Eu realmente ficava incomodada. Ficava elogiando, mas sempre com respeito. Sempre com respeito, tá? Sempre com respeito e tal. Então, mas eu percebia que ele ficava um pouco abalado com a minha presença lá. Eu achava engraçado, né? Porque era estranho, né? Mas percebi o machismo dele, um cara muito machista, meio broncão, assim, tá? Ele era polido, mas ele era meio bronco, tá? Não era um homem intelectual, entendeu? Que eu tô acostumada. É um homem meio bronco, assim, sabe? Não é um homem, assim, moderno, evoluído, é assim, dessa região, essa região aqui, eles são todos assim, é daí pra pior, entendeu? Assim, aquela coisa muito provinciana, ele era provinciano, e legal, muito atencioso demais até comigo, tá? Ele era muito atencioso comigo, mas eu achava que era educação, tá? Por isso que eu falo, as mulheres têm que prestar atenção, às vezes o homem é muito educado, mas não é educação, é outra coisa, tá? Tem uma separação, sabe? Às vezes a gente não percebe, as mulheres às vezes não percebem isso, né? Mas eu realmente ficava sem jeito com ele. Ele ficava, ele olhava demais, entendeu? Teve uma vez que eu tive que ir pra trás, fazer o exercício, porque não tirava o olho de mim. E o pior é que eu tinha que olhar pra alguém, pra ele, fazendo o exercício. Então, eram umas situações estranhas, tá? Realmente. E tudo bem, foi passando, tá? Mas ele era um sensei que você percebia que ele olhava as alunas diferente, tá? Inicialmente eu não percebi isso, tá? Mas era uma coisa muito sutil. Aí eu comecei a escutar umas histórias. Gente, eu tô fazendo autópsia dos meus ex-senseis de Aikido. É autópsia. Então é uma análise para as mulheres entenderem. E passarem a olhar com mais atenção seus professores de artes marciais, senseis, e ficarem alertas, tá? Eu acho que quando o sensei é muito atencioso, você tem que ficar ligada,
tá? Eu me lembro que na pizza, ele insistiu muito pra eu ir na pizza, tá? Tinha uma pizza no final do ano, ele queria porque ele queria que eu fosse. Eu não fui, né? Ele era bem machista, um cara bem machista mesmo. E ele tinha umas tiradas, assim. Eu lembro que uma vez ele falou que ia vir o Sheeran dele, né, pro Brasil. E não tinha onde o Sheeran ficar. Porque ele costumava, né? Depois da aula, ele costumava reunir os alunos e ficar contando, falando as coisas, né? E eu me lembro disso, né? Foi no final da aula, puta, a gente já tinha terminado a aula, a gente tava em 6A e ele tava falando isso. E teve um momento que ele falou assim, ah, não, então, o Sheeran vai ficar comigo, né, na minha casa. Só que eu não tenho cama para ele. Aí depois um outro cara falou assim, ah, não, mas você agora tá separado, então você pode colocar ele para dormir na sua cama com você. E eu me lembro que ele olhou bem para mim. Ele, mais ou menos, ele queria que eu soubesse que ele estava separado, tá? A gente percebe quando o homem tá dando algumas linhas, entendeu? Ele realmente queria, porque ele olhou para mim quando ele falou que ele estava separado sem mulher nenhuma, tá? Então, assim, eram umas coisas que as mulheres têm que ficar ligadas, tá? As mulheres não vejam problema não sei ter relacionamento com uma aluna, desde que ele respeite ela e que ele leve ela a sério, tá? Eu realmente não vejo. O problema dele foi o que ele fez, entendeu? Ele foi desrespeitoso, né? E aí ele levou. Levou e cinco, ele ganhou uma inimiga já há 5 anos, né? Ele realmente levou. Então, ele realmente, eu acho que ele já estava de paquera, tá? Ele já estava de olho em cima de mim, tá? Mas é que como ele não tinha deixa, porque eu não dou mesmo liberdade, eu não dou, né? E ele percebia que eu não dou, né? Então, ele percebia que eu sou uma mulher diferente das que ele tá acostumada, né? Então, ia ser muito fácil pra ele, entendeu? Então, ele tinha medo de chegar. Mas ele já tava de olho, tá? Eu já percebi algumas coisas. No final do ano, realmente ficou muito claro pra mim. Por isso que eu tô falando, as mulheres têm que ficar ligadas nos professores que escolhem, nos senseis, porque eles vão dando indícios. É que a gente, às vezes, não quer ver, ou a gente é meio, sei lá, a gente fala, não, imagina, né? Isso é da nossa cabeça, mas não é. Você tem que desconfiar, né? No final do ano, eu realmente tive certeza de que tinha alguma coisa errada com ele, tá? Ali eu tive certeza, porque eu tinha lá, nesse lugar, esse cara, porque eles eram muito brucutus, tá? Eles nunca entenderam como é que faz aikido, tá? Eles usam força, eles impõem a força deles no outro, tá? Eles não sabem o que é aikido. Hoje eu sei disso porque eu pratiquei aikido há um tempo, eu leio, estudo, né? Então lá eles realmente não sabiam. Então o que aconteceu? Eu torci meu pulso lá. Em 3 meses eu torci meu pulso. Eu já tava uns 2 meses lá, tá? Eu torci meu pulso, engessei meu braço. Só que eu gostava tanto do aikido que eu fui com o pulso. Eu fui engessada pra aula, tá? Assisti, era a última aula do ano, né? 2014, isso, tá, gente? Era a última aula do ano, eu fui, entendeu? Porque eu gostava muito do aikido, eu fiquei muito chateada quando eu torci. Então eu não aguentei, eu fui com o pulso, eu fui engessada pra assistir só a aula, não dava pra fazer, né? Então eu fiquei sentada lá, ele veio, pergunta como é que eu tava, aquela coisa, aquela tensão exagerada, tá? Assim que ele veio correndo, entendeu? Assim, aquela coisa. Eu achava que era educação, mas não era, né? Era um pouco exagerado, tá? Aí... eu me lembro que no final, aí acabou a aula, então a gente se despediu, né? Deseja Feliz Natal, Ano Novo, aquelas coisas, porque era a última aula do ano. Ele pegou, sério, juro por Deus, isso me incomodou de uma tal forma que eu não me esqueci. Isso realmente me incomodou. Mas isso foi um start para eu entender que tinha alguma coisa errada nele. Ele tava realmente me paquerando, tá? Foi um start. Ali naquele momento eu tive certeza, tá? Ele pegou, quando ele veio se despedir de mim, ele se aproximou muito, eu estava com o braço engessado e eu fui indo para trás, e ele foi vindo, e eu com o braço engessado, tá? Teve uma hora que não dava para eu ir mais, ele se aproximou demais, tá? E ele pegou meu braço e me levantou, porque ele é grande, né? É um sujeito corpulento, é um sujeito perigoso, tá? Eu acho ele realmente perigoso, tá? Eu acho ele perigoso. Naquele momento eu percebi, ele é perigoso, né? Ele é um cara perigoso. Ele pegou meu braço, ele me levantou, né? Ele me levantou e isso me incomodou muito.
Eu não gostei. Aí eu dei um jeito assim, eu devo ter feito alguma cara, porque não dava mais para ir para trás, eu fui me afastando, né? E aí eu devo ter demonstrado contragosto, porque eu realmente não gostei. Ele invadiu ali, ele tava invadindo meu espaço, tá? Eu tava com o braço engessado, senão sabe lá o que que eu teria feito, né? Aí ele soltou, né? Me desejou Feliz Natal, não sei o quê, toda aquela coisa, aquela tensão. Mas ali eu entendi que ele estava de butuca. Tinha alguma coisa ali, ali realmente, né, deu a entender mesmo, estranho, uma coisa estranha, tá? Mas boas intenções é que não era, tá? Ele não é um homem de boas intenções, ele sacaneia as mulheres, tá? Você percebe isso. Eu tô falando, tô fazendo uma autópsia do sensei, existem muitos senseis assim, nas artes marciais, um metido conquistador que sacaneia as alunas, que brinca com sentimentos alheios, né? Que usa arte para se aproximar, para ter contato com as alunas, tá? Isso é um absurdo, né? Isso é um absurdo. A mulher tem que ficar ligada. Ali eu achei que realmente ele... Aí eu peguei, foi férias, eu fiquei um bom tempo sem voltar. Fiquei alguns meses. Quando eu voltei para aula, ele estava com uma cara tão feia, assim, parecia assim que eu tinha traído ele, tá? É uma coisa muito estranha. Cara feia que ele estava, não era normal, tá? Não era normal. É, porque as pessoas achavam que eu não ia voltar, né? E tal. Ele tava muito estranho, um cara bem estranho mesmo, né? E aí eu peguei, mas nesse meio tempo, né, nas férias, eu convidei ele para vir conhecer, né? Porque eu trabalhava no museu. Eu convidei ele e eu falei, deixa eu ver, eu quero ver o que, que esse cara tá querendo. Porque ele tá ciscando, eu quero ver o que, que esse cara tá querendo, tá? Na boa, né?